E aí, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a LM08A, com uma pequena modificação. Deixa eu soltar o celular aqui para mostrar melhor para vocês. Tá com dual das pás baixas. E a gente tem uma pequena carga de toalha para lavar nela. Bom, aqui eu tô com umas toalhas que eu tava fazendo o processo para desendurecer. Elas já estão molhadas. Vou começar colocando elas dentro da máquina. Uma. Duas. Três. Deixa eu subir um pouquinho mais. Pronto, acho que agora tá numa visão mais convidativa. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora eu vou colocar as secas. 9, 10, 11, 12, 13 banhos normais. E 1, 2, 3 rosto e uma de mão. No dispenser, eu só vou colocar o Vanish, que inclusive tá com água. No dispenser eu só vou colocar o Vanish. Porque eu vou fazer, ai caralho, 2 enxágues. Então eu vou deixar ela completar o ciclo e depois eu volto para fazer mais um enxágue. Acho que eu vou abastecer de sabão também. Vou usar o Coquel. Que para cama e banho eu acho que tem sido o melhor assim. Vou encher aqui. Essas toalhas estão bem podrinhas. Vou fechar aqui. Fechar a tampa. Nível alto. Turbo limpeza. Programa A. Eu trouxe até essa rapadura que tava pendurada no banheiro. Entendeu, Léo? Aí, mãe, é o seguinte, como é aterro pra senhora passar aí e pra lavar, eu dou um jeito pra senhora. Acho que é seu, tá lá no armário. É meu. Virou festa aqui na minha lavanderia agora, né? Entendeu? Sua lavanderia. Sua lavanderia? Você comprou isso aqui? Você era o bolo? Tá pagando quanto por isso? Ah lá, começou. Tá aceso hoje, acordou bem. Acordei bem, graças a Deus, né? Viu, tadinho, eu sinto bem o seu irmãozinho, deixa tudo sujo. Fala nisso, você já pagou a sua parte da Camila? É. Pagou já? Eu só recebo dia 3, meu filho. É, É.
Pode pagar pra mim. Emerson, nesse cadê o pai? Então, traz, deixa tudo arrumado aqui em cima da mesa. Só deixa eu ver. Não, de passar eu vou colocar, daqui vou lavar. Não, pode pôr de passar aqui também. Aqui, ó. Será que é pra levar toda pra cima do pé, pesado? Não, eu levo devagar, eu passo devagar. Eu desço, pego, porque lá em cima tá cheio de coisa também. Quartinho, deixa eu quartinho no canto, aí vai tirar agora. Ah. Vai ficar subindo essa escada. Ah, tá bom, então. No final de contas, Léo, sabe quando eu sou uma só todo mundo fala? Já tem outra ouvida, né? Não, filho, não chuta não. Ficou fogo, vó. Lindo, cuidado, vó. Parece que você vai dar foto aqui. Pode ver, Daqui a Jorge Tadeu. É, uma série engraçada. Léo, por que você põe alto assim? Pra filmar? O pé fica, esse chinelo ele fica, graças a Deus, né? Não fica? Sem cara. Ó. Aí você tá com a bacia do lado esquerdo inteirinha encaixada como deve ser. Do lado esquerdo. A direita ela tá levemente apoiada, não dá? Uhum. É aqui que a gente vê, ó. Ela entra, ela encaixa. Agora tem um chinelo que a gente olha no pé do cara. O tênis tá até dobrado na ponta que tá apertando. Fica aquele bicão horroroso. Ai, como eu não gosto daquilo. Mas ele tá andando com aquilo. Ele tá mancando, não é da perna. É do tênis. Ele Pois quer ser, é, dona Cíntia. não, ele quer ser bonito. O pé é maior que o tênis. Então o tênis faz isso. É tênis que não é bom, ele faz isso. Aí fica aquele grossão na frente. Ai, bom, agora eu vou. Nossa, cadê o pegador?